Olá, eu sou Carla Silva, terapeuta ocupacional, professora do Departamento de Terapia Ocupacional e do Programa de Pós-Graduação em Terapia Ocupacional, e coordeno o Festival Cultivarte, junto com a professora Larissa Martini, do Departamento de Medicina da UFSCar, e com as estudantes Alice Fernandes, estudante do curso de terapia ocupacional, e Helena Zanetti, do curso de filosofia. Aqui da UFSCAR. Nós idealizamos esse festival eh, durante no, a transformação dos cotidianos frente à nossa realidade, contexto pandêmico, a necessidade né, de seguranças sanitárias, principalmente do isolamento e do distanciamento social, e pensamos em como poder expressar. Né, de formas também estéticas, artísticas, essa realidade que nos circunda. E por isso o Festival Cultivar Arte também teve uma relação para pensar a transformação do cotidiano, a relação entre cuidado, autocuidado, cuidado coletivo e também de saúde mental é, frente a essa realidade por isso os nossos eixos temáticos foram os retratos do isolamento e distanciamento social a resiliência nos tempos de pandemia o cuidado de si do outro e a relação com a permanências e transformações da cultura projeto então um projeto extensionista aberto para toda a comunidade é, Todo o público externo e interno da UFSCAR, ele organizou uma grande curadoria de obras artísticas que se relacionavam com esses temas durante é, o final do primeiro semestre e, e começo do segundo semestre de 2020, fazendo então todo o cuidado né, dessa curadoria poder receber obras com diferentes linguagens artísticas e poder apresentá-las né, nesse formato digital, junto à plataforma InformaSUS, que foi uma parceira importante é, para o desenvolvimento desse projeto. Nós acreditamos muito no potencial da arte e da expressão artística e da cultura como formas né, significativas e simbólicas de expressão da vida. Então, é, esse tipo de, de proposta, né, de projeto, ele é, realmente alcançou é, uma sensibilidade, um deslocamento para poder falar sobre essa realidade pandêmica é, que vai para além da, do, das informações que a gente. Está acostumada a lidar né, em sentido mais hegemônico é, do contexto comunicacional, das disputas né, entre também as realidades, as fake news, a ciência. É, e esse o processo também de como as pessoas estão assimilando essas informações, vivendo essas mudanças nas suas nos seus cotidianos, nas suas rotinas, nas suas relações, né, com consigo mesmo e com as outras pessoas, em meio a essa insegurança generalizada que vem é, com essa pandemia, um né, modelo global, mas também com os efeitos que tudo isso produziu do ponto de vista da economia, da política, é, em questões mais macro, mas também nas relações individuais e, com, e de nós com nós mesmos. E, por fim, eu convido a todos, todas, todes, para visitar a nossas. As nossas páginas, as nossas redes, conhecerem essas obras de uma sensibilidade, de um deslocamento sensível é muito potente e que vocês também se inspirem é, para poder elaborar melhor todo esse processo vivido e que ainda está presente né, nas nossas vidas. E também nos deixamos à disposição nossos contatos e redes para quem é, quiser outras informações. Muito obrigada.